Olá pessoal, tudo beleza com vocês? O vídeo de hoje tá super, hiper, mega divertido e é slime. Gente, eu acabei de fazer meu slime, então não ligue, tá? Tá meio sujo o pote, mas não tem problema. Primeiro eu vou começar aqui com a cola, né? Com a cola. Fazer um tamanho bom. A tampa tá quase quebrando, mas, tipo, tá bom, né? Colocar aqui nosso creme, crema gloss, slime, colocar bastante creme, colocar crema gloss, Tomara que ela fique gloss. Coloquei mais um pouco aqui. Gente, eu coloquei nesses potinhos porque... Mas é da Nivea, tá? Eu não preciso ficar falando marca pra tirar. Daquela, né? Como a crema gloss, eu também vou colocar um pouquinho de óleo. Um pouquinho de sabonete líquido também. Assim tá bom. Também coloquei. Aqui. Será que vai dar certo? Será? Vou colocar a nossa cor rosa aqui. Quero bem claro. Tá caindo tipo respingo, sabe, gente? Ficou muito escuro. Mas não ficou uma cor feia. Vou botar aqui nosso corante pra não cair, né? Pra se ele cair, né? Ele vai ficar fechado, então vai derrubar. Mas não ficou um rosa feio, né? Vou colocar glitter prata. Eu acho que é bem Barbie. 1,5 aqui de glitter. Vai ficar bem mostrando o glitter, falando que ela é Barbie, né? Tá bom assim, porque senão ela vai soltar na mão, né? Senão vai ser uma glitterosa, não uma gloss. Eu quero gloss. E o rosa dela tá bem bonito. Então vamos ativar, né? Eu vou colocar aqui o nosso bicarbonato de sódio. Porque eu vou ativar com água brincada, tá? Não pode ser muito, tá, gente? Cansei. Mexei bem porque eu coloquei bastante. Então, se você colocar bastante, eu mexo bem porque assim... Porque assim ela não fica dura. Vou dar aqui com o meu avental. Nossa, por que você usa avental? Gente, porque eu me sujo muito. Tipo, minhas roupas, minha mãe brigou comigo um tempo, eu fiquei sem fazer slime por conta de sujar minhas roupas. Então agora tô usando o avental de professora, mas não tem problema. Mexer bem aqui. São 6h18 e 6h20. Eu vou ficar aqui mexendo, né? Para dissolver bem. E ela é bem líquida essa cola. Por isso eu não coloquei água, porque ela é bem líquida já. É da Iris, gente. Da Iris. Gente, porque a cola tá soltando a cola sozinha aqui, sem apertar. Ó, ela já ficou com algumas bolinhas de tanto mexer. Gente, a cor tá bonita assim. Sinceramente. Por conta do glitter, tá bonito? Deixei nos comentários se tá bonito. Começar a ativar nosso slime.
Será que vai ativar isso aqui? Vai ativar. Ó. Vai ativar. Vai ativar. Vai ativar. Olha. Ela vai ativar. E ela não vai ficar toda. Gente, tá combinando. Melequeque. Hoje tô me melecando toda mesmo. Gente, ainda bem que eu tô com esse avental, porque senão eu já teria me melecado. Vou colocar bem pouquinho. Porque, gente, ó. Água boricada. Cadê o estava dizendo? Gente, ontem tava dizendo que ela caía de pinguinho, tá? Então essa é bem melhor, porque é de pinguinho e é bem maior. Olha, tem 250 ml. Tá vendo? Ela é maior do que as outras. Ó, tá pegando ponto, tá vendo? Ó, pegando ponto. Ó, eu tô com esse descartinho, mas ele era rosa, tá, gente? Então, era mais ou menos dessa cor. Tô ativando, tô colocando a bricada de pouquinho em pouquinho. Tá começando a subir aqui do pote. Será que ela vai ficar gloss? Gente, eu coloquei metadinha desse creme que é pequenininho. Enche 10 tubinhos desse. Olha, cerâmica hoje tá boa pra pegar na mão. Gente, ontem eu peguei na mão, fiquei com muito. Então, não vou pegar na mão hoje. Coloquei 2 pingos, 3, 4 pingos, por exemplo. Porque se você aperta, ela sai bastante, tá, gente? Ó, já desgrudou do ponto. Ó, a água aqui, ó. Lubricada. Aqui. Ó, pepino. Tá uma textura diferente. Será que é por causa do glitter? Ou porque é por causa do... Gente, já tá meio grudento, mas dá pra pincar. Clique. Gente, ela tá soltando alguma coisa, sei lá. Será que é o glitter? Não sei. Não. Tô mexendo aqui, né? Ó o clique. Não é aquelas slimes lá que algumas pessoas fazem, que vai ser desse tamanho para economizar cola, tá, gente?